E aqui na Giga, economia de verdade na hora de você voltar para as aulas. Isso mesmo, volta às aulas é na Giga. Aproveita, vem buscar caderno 96 folhas. Esse aqui está sendo só R$ 6,99. Mas, Mário, só tem estampa para os meninos? Absolutamente não. Tem para as meninas também, olha só, R$ 6,99. Tem mais, hein? Placas de EVA, que você encontra por apenas R$ 1,49. Tem várias cores, tá? Se você está procurando variedade em cores, aqui você vai encontrar na Giga. E não para por aí. E para a gente encerrar com chave de ouro, dá só uma olhada. Tem lápis de cor 12 cores, linha Faber-Castell, hein? Aproveita, R$ 9,99. Traga a lista de material escolar do seu filho aqui na Giga e você vai ver a economia. Ainda divide no cartão em até 10 vezes. São 4 lojas da nossa região para você comprar na Giga. Na José Foz, no centro de Presidente Prudente, em Araçatuba, na Anitta Garibaldi 44. E tem também 2 lojas em São José do Rio Preto. Tem na Bernardino e também na Voluntários de São Paulo, em frente aos Correios. Aproveita, volta às aulas, é na Giga.